Capitão, ela é bem treinada. Distração, infiltração, extração. É das forças especiais. Aiden Versio. Esquadrão Inferno. Comandante Versio. Deve ser importante. Olhe para mim. Vamos falar dos fatos. É por isso que estou aqui. Você tem o código de ativação? Eu tenho capacidade de ajudar. Me dê o código. Você seria útil para nós. Me ajuda que eu te ajudo. Fácil assim. Eu vou conseguir o que eu quero. Meus melhores técnicos estão hackeando seu droide agora mesmo. Aceite a oferta. Eu só quero o código. A hora do Império chegou. Você não tem que cair com ele. Tem razão. A hora do Império chegou. DZ. 626. VZ626. O que temos aqui? Um droide tático ID-10. Você é muito mais avançado que o ID-9. Hackear você não vai ser fácil. Posso sugerir uma medida menos invasiva? Eu queria, mas não temos o código de acesso desse droide. Posso sugerir que encontre o código de acesso? O capitão está trabalhando nisso, lá no centro de detenção. Até lá, o único jeito de acessar os dados desse droide é tirando o módulo de memória dele. A análise mostra que esse ID-10 foi modificado com... Parece que o ID-10 foi ativado remotamente. Droid, execute o plano. Faça o download da planta da nave no computador deles e compre. Atenção, tripulação! Temos um droid inimigo à solta. Mandem reporte. Não toque nisso. Isso não é permitido. Use os dutos de ventilação para chegar até mim. Você se preocupa demais. Eu? Você sabe que está em uma de nossas células, né? Algum fio? Mas que... Todos estavam com defeito de novo. Não tem nada de especial ainda. Exatamente. Então por que construiu uma nova estrela da morte sobre uma de suas ruas? Comandante, quero um relatório sobre a transmissão imperial que interceptamos. Obrigado. Precisamos de qualquer informação que seja crucial para o ataque à Estrela da Morte em Endor.
Ei, como está a desclassificação? O comando quer receber informações antes de Endor, se possível. Está demorando mais do que eu esperava. A criptografia é complexa demais. Vou fazer o que puder para acelerar isso. Bem na hora. Vamos lá. Agente Resk, na escuta? Alto e claro, comandante Vessio. Você chegou bem na hora. Estou indo para o centro de comunicações. Entendido. Depois de localizar e destruir a mensagem imperial roubada, vou ativar o sinal da extração. Droid, Alto. Ei, já chega! Vocês vão ficar trancados até terminados em Endor. Depois, vamos decidir o que fazer com vocês. Então, até lá, descansem e fiquem quietos. Thank you.
hackear isso. Não creio que finalmente esteja acontecendo. Mas vamos embora. Chegar ao ponto de extração. Centro de comunicações. Vai lá encontrar. Estou em movimento. Está trancada. A Corpus também. Retira a prisioneira antes que ela saia desse setor. Cuidado com o drone. Não deixem ela escapar. Yeah.
Comandante, no converse. Descansar. Missão cumprida, comandante. Com zero baixas. Parece que você ainda é o segundo no comando. Ah, seu paciente. Eu espero. Agente Miko, os cálculos de salto foram perfeitos. Obrigado. Espero que o pouso não tenha sido duro. Tive piores. Lembra da incursão a Jabez? Ainda tenho pesadelos. Contate o almirante. Sim, comandante. E a mensagem? A localização ainda está segura. Hoje, a rebelião morre.